Ao dia 17. Conflitos são aprendizados. Dia desfavorável para todos os signos, devemos estar frustrados nesse dia, mas o conselho é manter a fé e não desanimar. Faça um escaldapé com folhas de carqueja para compreensão. A vibração energética hoje na numerologia é o 4, que determina organização, força e determinação. A cor é azul, o aroma é sálvia, o anjo do dia é o Medadel, Deus digno de adoração. Horário dele bacana na Terra, 11h40 às 12. O Salmo é 25. O cristal é lápis lazuli. O banho de hoje é hortelã. O santo do dia, São Roberto Bellarmino e Santa Sofia. Na atual Grécia, a celebração de Santa Sofia é da antiga deusa da sabedoria, sendo um potente símbolo da sacralidade feminina. Amém. O número da sorte é 8. Harmonize sua casa colocando um pote de gratidão. Toda vez que algo bom for conquistado, escreve no papelzinho e coloque no pote, né? Para ver no final do ano quanta coisa resolveu. Você resolveu. Decreto. Eu sou o fruto do meu aprendizado. Aprender, aprender e aprender. Beijo!